Esta é a letra A. A, como em arara, como em anjo. Esta é a letra E. A letra E tem dois sons. Ela tem o som de E, como em égua, e ela tem o som de E, como em elefante. Esta é a letra I. A letra I tem um som. I, como em ilha. Esta é a letra O. A letra O tem dois sons. O, como em ovo. E O, como em óculos. Esta é a letra U. A letra U tem um som. U, como em uva. Esta é a letra F. A letra F tem o som F, como em foca. Esta é a letra M. A letra M tem o som com a boquinha fechada, como em macaco. Esta é a letra N. A letra N vai ter o som assim, ó, com a boquinha aberta, como na palavra ninho. Esta é a letra V. A letra V tem o som V, como em vaso. Esta é a letra B. A letra B faz assim, B, como em bola. Esta é a letra J. A letra J tem o som assim, J, como em jacaré. Esta é a letra P. A letra P tem o som P, como em panela. Esta é a letra K. A letra K tem o som K, como na fruta kiwi. Esta é a letra Q. A letra Q tem o som K, K, como em queijo. E esta é a letra Y. A letra Y tem o som I, como em YouTube. Esta é a letra C. A letra C tem dois sons. Ela tem o som de K, como em casa, e ela tem o som de S, como na palavra cebola. Esta é a letra D. A letra D tem dois sons. Ela tem o som de D, como na palavra dado, e ela tem o som de D, como na palavra dinossauro. Esta é a letra G. A letra G também tem dois sons. Ela tem o som de G, como na palavra gato, e ela tem o som de J, como na palavra gelo. Esta é a letra L. A letra L também tem dois sons. Ela tem o som de L, como na palavra leão, e ela tem o som de U, como na palavra alface. Esta é a letra S. A letra S tem dois sons. Ela tem o som de S, como no sapo, e ela tem o som de Z, como na casa. Esta é a letra T. A letra T tem dois sons. Ela tem o som de T, como no tucano, e ela tem o som de T, como no tijolo. Esta é a letra W. A letra W tem dois sons. Ela tem o som de V, como em Wolverine, e ela também tem o som de U, como na palavra Wi-Fi. Esta é a letra Z. A letra Z também tem dois sons. Ela tem o som de Z, como na palavra zebra, e ela tem o som de S, como na palavra giz.
Esta é a letra H. A letra H não tem som quando ela está no começo sozinha. Ela vai ter o som da vogal que está do lado dela, como na palavra hiena. Se ela estiver junto com a amiga dela, a letra C, ela terá o som de sh, como na palavra chave. Se ela estiver junto com a letra L, ela terá o som de lh, como na palavra palhaço. Se ela estiver junto com a amiga dela N, ela terá o som de nh, como na palavra ninho. Esta é a letra R. A letra R tem 3 sons. Ela pode ter o som de r, como na palavra rato. Ela pode ter o som de r, como na palavra arara. E ela pode ter o som de como na palavra barco. E esta é a letra X. A letra X tem 4 sons. Ela pode ter o som de sh, como na palavra xerife. E ela pode ter o som de s, como na palavra experiência. Ela pode ter o som de z, como na palavra exercício. E ela pode ter o som de x, como na palavra boxe.